Normalmente, os portugueses acordam entre as 6:30 e as 8 horas. Arranjam-se e tomam o pequeno almoço em casa. A hora de almoço em Portugal é entre o meio-dia e as 2 da tarde. Os portugueses voltam para casa entre as 16 e as 18 horas e jantam entre as 20 e as 22. Deitam-se entre as 23 e a meia-noite.